ele pode comandar. Nem que com le bombe, ele é falsa verità. Falsas verdades, mentira, budia globalizante. Hipocrisia, filosofia dominante. Os comandantes arrogantes com a sua trupe, com a sua frota e suas fotos de tortura yuppie. Se a gente manda, ninguém manda na gente. Tenemos mucha gana, nuestra sangre es caliente. Que passa? Somos de la raça humana, tanto quanto o Brasil ou Itália. Todo mundo é vítima dessa batalha. O mundo inteiro paga com terror, sem critério, los errores de los senhores, de los impérios, que parecem nunca hablar sério. Quizás não ganham comissões de los cementerios. Las razones de las guerras não são mais um mistério para las serios.